Nicolas. Nikito. Tá bom, banhozinho, filho? Tá bom. Tá bom? Mãe, olha. Quer entrar ali com a mãe e com a prima? Quer entrar ali com a mana? Não. Não? Mãe, deixa eu mergulhar com a prima, pai. Só enquanto tá com pouca água. Mergulhou, Nico? Filho, molhou o olho? Tá mergulhando? Agora tu olha eu. Não, tem que chegar até aqui, ó. Mãe, tanto maneiro. Então cantem uma musiquinha pra mãe.